Bom dia, meus amores e minhas amorinhas, tudo bom com vocês, gente? Espero muito que sim, começando mais um vlog no canal, galera. Não se esqueça do like, se inscreva aqui embaixo e bora pra mais um vlog. Pra quem não viu o vídeo que eu postei ontem no canal, eu vou deixar aqui nos cards. A gente tá viajando, a gente tá aqui em Monte Verde e a gente chegou ontem, aproveitamos ontem, mostrei pra vocês, fiz o tour pelo quarto, pelo hotel, a gente foi na piscina aquecida. Então se você não viu, vai lá assistir. E hoje é o nosso segundo dia, a gente veio passar o final de semana, né? A gente chegou ontem sexto, de sábado a gente vai embora amanhã no domingo. Eu só não lembro qual que é a hora do check-out amanhã, mas a gente vai embora amanhã. Então a gente tem hoje o dia pra aproveitar, a gente acordou hoje cedinho para aproveitar aquele belíssimo café da manhã de hotel, né? Vai até as 10h30, se não me engano, agora é 9h20, alguma coisa do tipo. E o tempinho aqui em Monte Verde, a gente chegou trazendo chuva, né? Como eu falei no vlog anterior, essa é a nossa segunda vez aqui em Monte Verde. A gente já veio numa primeira vez que a gente fez o tour, realmente a gente contratou uma agência de turismo pra conhecer os pontos da cidade. Então dessa vez a gente queria ficar quietinho no hotel, enfim. Mas a gente quer dar um passeio sim na cidade, porém tá chovendo. Então vou mostrar pra vocês um tempinho aqui, tem uma janelona de vidro enorme que a gente consegue observar lá fora, gente. Olha que delícia. O tempo tá bem geladinho. Ó, bem geladinho mesmo. Então hoje a gente vai, se parar de chover, a gente quer dar uma voltinha no centro. Ó, ali tem a piscina que eu mostrei pra vocês. Essa é a vista do nosso quarto. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o café da manhã, porque, nossa, tem muita coisa. Ali tem frutas, pães, pão de queijo, coração, tem coxinha, pamonha, tem muita coisa, gente, olha. Frios. Pera aí, Lili. Bolo de chocolate. Enfim, gente, tem muita coisa. Vamos ver o que a gente vai querer aqui pra poder lanchar. Da fazenda. Bichinhos da fazenda ali. Ó, vamos servir pra gente tomar café. Gente, peguei aqui café da manhã, peguei pra Lili também. Vitor pegou ali, peguei um cafezinho com leite. Eu vou comer pão de queijo e pão com... Me julguei, mas pão com salsicha. Gente, olha isso. Manda um... Ela não para de sorrir. Ela... Coloca a bolsa. Deixa a mamãe tirar uma... Aqui. Tira. Gente, olha essas fotos que saíram, cara. Tô impressionada. A mini blogueirinha. Essa daqui ficou melhor, ó. Olha isso, gente. Perfeito. Eu não sei se esse vídeo já vai ter saído, talvez tenha saído ontem ou vai sair amanhã. Perfeita, perfeita. Muito bom, gente, sério. Olha a princesa, pessoal. Toda linda e arrumada. Mostra seu lookinho, mostra seu colar. X, mostra suas botas. Nossa, pessoal, olha as botas dela. Não, tem esse sapato de princesa. Gente, vou sair com a Lili agora. Cadê a mamãe? A Maria deu um perdido na gente pra ir tirar foto. Mamãe. Fechar aqui. Porque ela não tava conseguindo tirar foto. Que a Lili não deixa, né? Cadê a mamãe? Vamos lá, procurar a mamãe. Eu achei. Aquela ali é a mamãe? Primeira vez que a gente consegue sair aqui, desde o dia que a gente chegou. A gente, esse ambiente aqui de baixo. Tipo, pra tomar um chazinho, relaxar. Aí tem mais coisas lá pra baixo. Ó, gente, eu quase passei direto aqui, ó. Tem um... Acho que é um laguinho. Como é que chama isso aqui, mano? Olha, tem peixe. Vem ver os peixes, Lili. Devagar. Gente, viemos aqui na piscina de novo. Já estamos aqui, ó. Não vou nem gravar porque ontem eu já gravei no vlog de ontem. Só vou mostrar um pouquinho. A gente já tá aqui, já chegamos na piscina coberta, que é aquecida. E é realmente muito aquecida. Estamos correndo pra colocar o biquíni na lista, porque esse biquíni tá todo estranho, tá todo errado, mas enfim, pra quem não viu, essa piscina aqui é esse da pé certinho e aquela ali é de adulto. Tá louco, gente, essa piscina aqui é muito quente. Eu tô de maquiagem porque eu já tava antes de vir, né, e eu ia tirar, porque eu nem molho o cabelo e nem a cara. E aí, a água tá boa? Aqui tá mais morninho. Tá pelando. Nossa, ali eu não consegui ficar, gente. Eu saí, tá muito quente ali. A gente acabou de almoçar, né? É. Ia dar uma nadada, mas a barra ainda tá meio pesada. Mas quase não tinha horário, porque todo mundo já tinha reservado. Tem que reservar horário pra vir, gente. E é 1 hora, né, por família, então. Apesar que essa quente aqui, não dá pra ficar muito mais 1 hora, mas começa a ficar ofegante. É, afobado, nossa. Tem um aberto ali pra dar uma respirada, porque senão... Gente, viemos aqui no centro um pouquinho. Vi um lugar que vende sorvete artesanal. Gente, eu tô com vontade de tomar sorvete. Pessoa estranha, né? Mas enfim. Bom, gente, estamos dando aquela passeada. Tivemos que comprar um guarda-chuva, porque tá chovendo, né? Lili tá aqui. E vamos ver se a gente vai comer fundi, se vai tomar um sorvete. O tempo combina com fundi, né? Mas como eu sou do contra, né? Filha. O sorvete cairia bem. Gente, não damos... sorte mesmo. Só foi a gente sair e começou a chover de novo. A casa do fundi, amor. Ah, foi aqui que indicaram pra gente. Sério? Ó, 50 metros pra lá. Deve ser aqui no comecinho da rua. Vamos procurar a casa do fundi. Olha esse look aqui, gente. Olha, é de Natal. Parece uma mocinha. É de Natal. Achamos aqui, gente, a casa do fundi. Pra quem gosta, tamanho da cervejaria. Tocando música alemã, sei lá. Ah, tá de sacanagem, hein? Ô, meu, tu vem, Lili? Vem, Lili. Agora é que hora? Ó, pessoal, viemos em um lugar aqui super instagramável para tirar fotos. Guarda-chuva, uma entradinha ali, uma bonitinha. E com certeza ela vai querer tirar foto. Quê? Já vou sacar o celular aqui, ó. Sim ou claro? Sim ou com certeza? Já tá na câmera já. Eu que lute. Tiramos várias fotos ali nos guarda-chuvas. Depois eu vou deixar umas aí na tela pra vocês verem. O Pedro até virou fotógrafo de umas senhorinhas que pediu ajuda, né? Aham. Senhorinha, você pode tirar foto nossa, por favor? Aí ele tirou. E mó fofo, né? Tipo, as 4 acho que estão viajando juntas, né? É, tipo, amigas. Amigas para sempre. Eu, a Paula e a Juliana, quando ficar velha. Bom, gente, pra quem, né, mexe com o Instagram, que é o lugar. Olha lá no fundo. Olha essas flores pra tirar foto. Tá. Gente, a Alice tá muito dançarina. Qualquer música que ela escuta, ela já tá dançando, rodando, é muito fofa. A gente já tá chegando no comecinho do centrinho. Já andamos quase tudo já. Gente, paramos aqui num comércio. A gente pediu algumas guloseiminhas pra gente comer. Eu pedi um petit gâteau pra mim. Eu vou falar tudo que a gente pediu. A gente pediu um petit gâteau, um espetinho de morango com chocolate, esse espetinho aqui. O Vitor pediu um chocolate quente e um mini fundi. Aí quando chegar eu mostro para vocês. É, olha só, gente, o colar dela tá combinando com a roupa, porque é de girassol. É uma flor linda. Tá usando as roupas novas da Shein, que eu comprei pra ela. E aí agora, gente, a gente ia em outra. A gente ia na casa do fundi, que foi a recomendação do hotel e parece ser bem legal. Porém, a casa do fundi só abre 5 horas e agora é 4. Ó, gente, o leite quente do Vitor chegou. O negócio é quente mesmo, viu? Porque tá pelando, muito fofinho, ó. Vamos ver se o chocolate quente do mozão é bom. Eles comem de colher, né? Leite quente com chantilly. Quero experimentar, hein? Eu não sei nem como comer. Amor, você come chantilly e bebe, mas só que tá muito quente. Tá muito chantilly. Dá pra Lili um pouco. A Alice já fica preparada pra atacar a qualquer momento aqui. Ó, gente, chegou o mini fundi que a gente pediu, o espetinho pra Lili. Agora falta chegar o meu petit gâteau. A moça já tá fazendo pra gente devorar tudo. Gente, chegou o meu fundi, olha que coisa linda. A Alice já vai atacando já. Meu Deus, não dá nem espaço pra gente. A situação. Lili, você comeu chocolate? Você comeu morango? Você comeu sorvete? Você comeu chantilly? Tava gostoso? Uhul! Tá com a barriga cheia? Uhul! Fala aqui pro pessoal, o que você tá achando da viagem? Você tá gostando? Conversa com eles, fala que você tá gostando. Eu tô gostando de passear na floresta. Tá gostando de passear na floresta? Gente, já estamos aqui no quarto, né? Tomei banho, lavei meu cabelo, passei o meu spray finalizador. Agora eu tô secando ele, vou secar. Eu não ia lavar, mas meu cabelo tava tão sujo que tava me dando agonia, gente. Hoje ele já tava sujo, mas não consegui lavar porque, enfim, a gente teve que ir pro centro e tal. Mas agora, não vai passar de agora. Vou secar aquele bonitinho pra ele ficar tchutchuco. Gente, pedimos um caldo aqui do hotel, porque, né, a gente não queria sair hoje. Pedi um caldo de caldo verde. Tô acostumada com o caldo verde da minha mãe, que tem calabresa, tem tudo. Isso aqui, vamos ver se é bom, né? Vem duas torradinhas, isso aqui me parece ser queijo, sei lá. Mas, bora jantar. O Victor pediu um caldinho de mandioca, o meu é verde. Vamos ver se é gostoso, né? Gente, olha como eu tô tomando caldo. Gente, o caldo, ele tá bem gostoso, mas tá bem gostosinho, bem temperado. Mas 42 conto um negócio desse. A gente tava aqui falando que a gente achou super caro, porque, tipo, só vem um caldo mesmo. Tipo, não vem uma calabresa, um negócio, um bacon, um pedaço, nada. Tipo, literalmente só o caldo mesmo. E a gente achou um pouco caro, a gente achou que seria um tamanho maior, porque a botija é muito pequenininha, gente. Ó. Aí o Vitor já terminou de comer, ele está ali comendo um pouquinho do que eu coloquei ali para o meu, ó. Ela tá tomando ali, não tá mais quente, então dá pra lá comer, tomar, né? Enfim, o Vitor tava até falando que não vai encher a barriga dele, ele vai ter que comer alguma coisa aqui, uma bolacha que a gente comprou. Mas, no total, né, os dois caldos deu R$84. Então, assim, é caro mesmo. Mas, bora comer, bora tomar, né? Já comprou. Eu tava comentando, gente, em geral aqui, hoje, quando a gente foi no centro, eu vi um fundi. Era, acho que rodízio pra duas pessoas e tava 200 e pouco. Fiquei, mano, 200 e... acho que era R$230. Rodízio pra duas pessoas. Pra mim não compensaria, porque eu nem como tanto. Então, tipo assim, quando você vir, prepara o bolsinho, porque a alimentação aqui, gente, é babado, entendeu? É babado, não é uma coisa que você vai economizar, a não ser que você faça igual a gente. A gente tá pedindo iFood, gente. Então, hoje a gente pediu iFood, deu R$40 o almoço pra nós três. E se a gente fosse almoçar, tipo, no centro, provavelmente um prato... Sei lá, você vai achar um prato a partir do quê? De 50 a R$60 a partir, um prato. Então, se a gente fosse almoçar fora, a gente ia gastar mais ou menos uns 130, uns 150 por refeição. Aqui, como a gente tá pedindo iFood no hotel, a gente gastou R$45 por refeição. E que... 45 pra nós três. Então, assim, pra você que quer realmente curtir, tipo, a gastronomia, igual a gente fez a primeira vez. Quando a gente veio da primeira vez, a gente foi todas as noites jantar em restaurantes diferentes. Como essa viagem, a gente, enfim, tá curtindo o hotel, a gente queria... A gente tá no mood mais economizar. Então, a gente pediu o iFood. Então, se você quiser vir, dá pra você dar uma economizada. E aí, gente, hoje é dia seguinte, domingo, dia da gente ir embora. O nosso check-out é meio-dia, a gente acabou de acordar, agora é 9h30. A gente vai lá tomar o café da manhã. Não sei se a gente vai esperar até meio-dia. Acredito que não, vejo que a gente tome o café e já vaze pra casa, pra chegar cedinho. Tá bem frio aqui. A gente vai lá tomar o café da manhã rapidinho. Não vou nem mostrar, porque é a mesma coisa de ontem. Só vou tomar um café rapidinho e depois a gente pega esse lado pra voltar pra casa. Gente, já voltamos no café da manhã. Já tá tudo pronto aqui. Nossas malas. Prontinha, Lili, para voltar pra casa. Dá tchau, fala tchau, Monte Verde. Não. Aparentemente ela queria ficar mais. Bom, gente, agora é 11 horas, já fizemos o check-out, né? Já fiz o pagamento do restante das coisas, né? Que a gente pediu ontem o caldo verde que eu mostrei pra vocês. Já tá tudo certinho. Bora pegar 149 quilômetros, 2 horas. Não é muito, mas dá quase 3 horas, né? Porque é só estradinha. Ah, uma estradinha de... Agora a estrada que a gente vai pegar é uma estrada de via única, né? Então é mais complicado, tem muita curva. Mas aí depois que terminar essa estrada, rodovia, mais... É, inclusive é caminho da nossa casa nova. A gente passa do lado. É, e tá falando que a gente vai chegar 1 hora da tarde. Agora é 11, então bora que bora. Quando eu chegar eu volto a falar com vocês. Gente, eu olhei pra trás, ali estava rachando o bico, porque ela tá com o celular assistindo o Vlad Nick. Tadinha, a bichinha tá toda acabada ali atrás. Tá assistindo o Vlad? Ela ama, gente, Vlad Nick. Ela gosta muito. Oi! Colocou o pé na minha câmera. Olha, pessoal. Tira o pé daqui. Fofinha, gente. Já estamos chegando já, galera. Estamos a 40 quilômetros. Graças a Deus para chover agora. A gente pegou a viagem toda com chuva, desde lá de Monte Verde até, né, aqui pertinho de casa. Agora esse trecho aqui, não tá, caindo uns pinguinhos bem levinhos, mas antes a chuva tava forte. Tava difícil até de enxergar, mas agora estamos quase lá. A gruta dá pra mãe, quem gosta, gente. Ufa, gente, já chegamos em casa. Estamos cansados da viagem. Não mostrei, mas a gente ficou num trânsito. Aconteceu algum acidente na via e a gente ficou parado por muito tempo no trânsito. Foi bem cansativo, então a gente chegou mais tarde do que, né, tava esperado. A gente não sabia que ia pegar o trânsito. Ai! Você me deu uma cabeçada, mano. Você é muito malvada comigo. Você é muito malvada. Fala, cheguei em casa. Cheguei. Agora a gente vai lá pra beira do fogão fazer almoço. Sim, não. Fazer uma comidinha bem básica. Eu vou fazer um arroz, feijão e uma calabresa frita. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vou encerrar por aqui, tá bom? Porque eu gravei 2 dias, né? E depois eu amanhã tem mais vlog pra vocês. Então não esqueça de like, se inscrever aqui embaixo. Beijão, gente. E até amanhã. Tchau.